Fala, amigão, tudo bem? Lopão aqui do Grupo SP, como vai? Vamos falar de BMW. Quero convidar você que é proprietário de BMW, só para vocês verem, tô com uma 550 aqui, tá? Uma 550 que acabou de chegar com barulho na suspensão. Foi lá para a concessionária, lá produziram um orçamento caríssimo, claro, as peças são mais caras, mas aqui na SP dá para baratear colocando as peças de qualidade. Enfim, olha só, BMW 450 com barulho, certo? Que pode ser o seu caso, tá certo? Pode ser exatamente o seu caso. Ó, essa acabou de chegar e essa tá acabando de ir embora. Essa já tá pronta. Acabamos um trabalho, fizemos um trabalho excelente nela aqui, tá vendo? 550, ó. Fizemos um trabalho na parte de suspensão do carro. Embuchamento ficou perfeito. Olha só. Aqui, ó. 550, BMW tá aqui também. Outra que já tá pronto, o cliente satisfeito. Então você que tem uma BMW como essa, quer fazer um trabalho profissional, assim como aquele cliente que trouxe a 550 e essa aqui também, anote os telefones que eu vou passar agora aqui, entre em contato e faz um agendamento, traz seu carro aqui para mim, tá bom? Anota aí, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se preferir, manda o WhatsApp para mim, 011 97098 1106. Sua BM, ó, tá vendo aqui ali? Nas mãos de quem conhece. Traz para cá que eu estou aguardando uma ligação sua. Obrigado.